mudou minha vida e mudou para melhor, assim. Posso dizer que eu me transformei num sujeito melhor como pessoa, como ser humano, aprendi muito com ela. Só tenho a agradecer a tudo que ela me ensinou, assim, e vem ensinando nesses dias, né? Ele vai continuar sendo a pessoa que ele é, sempre muito querido, porque eu acho que essa é a essência dele, sempre muito amoroso. E aquele sorriso dele, mais que especial, acho que me conquistou, assim. Porque ela é especial pra mim, ela me complementa, ela é tudo que eu preciso pra ser um homem feliz. Eu vejo aquela porta da igreja abrindo e é esse momento que me vem na cabeça, assim, ela com o pai dela. Estando com meus pais ali, vem na memória toda uma infância, tudo que eu passei com eles, certamente vai ser muito emocionante.